Olá, sejam muito bem-vindos aos Ossos do Coiote. Aqui falaremos sobre histórias de terror. Prepare sua alma, o seu horror terá início agora. Hamelin, primavera de 1284. A cidade, outrora um porto vibrante às margens do rio Weser, estava sufocada por um fedor que nascia da terra, um misto de podridão, urina e algo mais antigo, como se as pedras do calçamento exudassem uma doença viva. O Weser, que por gerações trouxera barcos carregados de trigo, milho e lã, corria lento, suas águas escuras refletindo um céu cinzento que nunca clareava, como se o sol tivesse renunciado a Hamelin. A praga dos ratos surgira sem aviso, um flagelo que transformava a cidade em pesadelo. Roedores com olhos vermelhos brilhando na penumbra roíam sacos de grãos, cordas de barcos, tábuas de casas, deixando marcas de dentes quase humanas, como se zombassem. Wilhelm, comerciante de olhos de falcão, matava os primeiros com uma vassoura. Mas logo eram milhares. Uma maré negra rastejando pelas ruas, escalando paredes, invadindo sótãos. Celeiros viraram farelo, barcos derivaram, pães sumiam, substituídos por sulcos obscenos. Os guinchos dos ratos formavam uma sinfonia dissonante à noite, ecoando como se viessem do fundo do Weser, misturando-se aos gemidos dos doentes. As pulgas espalhavam uma febre que queimava a pele, sangrava os olhos, colapsava pulmões. Carroças despejavam corpos no Weser, que os engolia com correntes famintas. O mercado, antes barulhento, era silêncios quebrados por guinchos. Wilhelm chutava roedores, gritando, "Meus grãos!" Barcos pararam de atracar, marinheiros temendo ratos nadadores. Otto, pescador enrugado, abandonou redes após encontrar ratos mortos boiando, barrigas inchadas. O rio cheira a ferro, a sangue, disse a Heinrich, o padeiro olhos fundos. Heinrich vivia exausto. Sua casa na Rua dos Moleiros rangia com ratos nas vigas, guinchos como uma canção distorcida. Ele segurava um atiçador de ferro à noite, olhos ardendo, enquanto Lise, sua filha de 10 anos, se encolhia na cama, cabelos louros colados na testa. "Eles cantam, papai", sussurrava a olhos arregalados à luz da vela, brilhando com fascinação. Ele perdera Ana, sua esposa, para a febre, seus suspiros ecoando, "Você não me salvou." A culpa sangrava em pesadelos onde Ana o olhava com olhos negros, como Weser. Ele jurou proteger Lise, mas os guinchos zombavam. Maria, viúva que perdera um filho, rezava na igreja, o crucifixo indiferente. "As velas tremem ao olhar o rio", murmurava, dedos machucados no rosário. Sua filha Clara, de 9 anos, sussurrava sobre vozes no rio. Hans, caçador, combatia com armadilhas, mas os ratos roíam as cordas. "Eles sabem algo", disse a Heinrich. Johann, ferreiro, bebia, ignorando Peter, seu filho de 8 anos. Greta, idosa, à margem do Weser alimentava rumores. Sua cabana com símbolos entalhados cheirava a ervas e mofo. O Weser engoliu deuses. "Esses ratos são um aviso", dizia, tricotando. Na praça, Klaus, burgomestre, gritava, "1000 florins para quem livrar Hamelin." Um homem surgiu da névoa do Weser, manto de cores dissonantes, vermelho como sangue seco, amarelo como bile, verde como musgo podre, alto, magro, cabelos negros, olhos que engoliam luz. Disse, "Eu sou um caçador de ratos." Sua voz ecoava como o rio. Klaus aceitou. O flautista tirou uma flauta de osso, pálida, brilhando. A melodia, não bela, mas inevitável, cortava com notas agudas, vibrava com graves. A multidão silenciou, corações apertados. Heinrich, segurando Lise, sentiu-a estremecer, olhos fixos no flautista. "Ele canta para eles", sussurrou ela. Milhares de ratos seguiram o flautista, uma onda negra de olhos vermelhos, movendo-se como marionetes. Ele passou pela Rua dos Moleiros, tecelões, porto, pés descalços leves. No Weser, os ratos se afogaram, formando espuma negra. Ele tocou até o último,
A flauta silenciando, o Ézer brilhando como um espelho cego. Hamelin ficou em silêncio, frágil. Maria agradeceu, mas temia o rio. Hans murmurou, isso não foi natural. Lise sussurrou, o rio ouviu. O flautista exigiu pagamento. Klaus, pressionado por Wilhelm, riu. 1000 florins? Por uma flautinha? Tome 50. Jogou a bolsa, a multidão riu, cruel. Heinrich sentiu Lise estremecer. Ele não está feliz, disse ela. Maria murmurava. Isso está errado. O flautista pegou a bolsa, olhos negros varrendo a multidão. Vocês escolheram. Hamelin cantará a sua ruína, disse, sumindo na névoa. 2 dias depois, Wilhelm espalhou rumores. Ele trouxe os ratos, bruxaria. Hans, que vira o flautista sem sombra, concordava. Klaus cedeu. Uma turba, com porretes, forcados e tochas, encontrou o flautista numa clareira, névoa viva. Vocês me chamaram, disse ele, manto verde brilhando. Wilhelm golpeou o ombro, mas ele sorriu. Vocês me fizeram. Forcados rasgaram o manto, sangue preto escorreu. Heinrich, relutante, foi empurrado. Klaus gritava, Confesse! O flautista riu, gutural. A surra durou até o amanhecer, olhos abertos, fixos. Ele se levantou, ossos estalando. Vocês cantarão, disse, sumindo na névoa, o chão preto. A paranoia cresceu. Wilhelm acusava vizinhos. Klaus trancava a prefeitura. Maria dizia que velas apagavam. Lise cantarolava a melodia, traçando símbolos. Círculos quebrados, teias. Ele está cantando, disse, olhos no Ézer. Peter tocava uma flauta invisível. Ana e Clara cantaram na igreja apagando velas. Um menino olhava o rio. Ele está lá! Pássaros caíam mortos. O Ézer cheirava a sangue. Otto viu um peixe com olhos humanos. Greta disse, o Ézer é um espelho. O flautista é o que fizemos. Na madrugada de São João e São Paulo, a melodia voltou, dissonante, vibrando como trovão baixo, janelas tremendo. A névoa subiu do Ézer, espessa, cheirando a terra úmida e sangue velho. As 130 crianças, incluindo Lise, Clara, Peter, Ana, abriram os olhos. Pés descalços no chão frio, movimentos sincronizados, olhos vidrados refletindo a lua como espelhos negros. Lise levantou-se, camisola branca flutuando. Clara abriu a porta trancada, deixando marcas úmidas. Peter pegou o osso polido. Ana cantarolava. O flautista apareceu na praça, manto verde brilhando, flauta tocando notas que cortavam e vibravam. As crianças saíram, uma multidão silenciosa, passos ecoando como o pulsar do Ézer. Heinrich acordou, viu a cama de Lise vazia, correu gritando, mas a melodia o fez tropeçar. Maria ouviu Clara sair, pernas fraquejando. Johann não viu Peter. Wilhelm tentou segurar seu filho, mas a porta bateu. Klaus escondeu-se, ouvindo passos. As crianças marcharam pela cidade, Rua dos Moleiros, Tecelões, Porto, até a floresta. Névoa fria e pegajosa envolvendo-as. Pinheiros dobravam-se ao flautista, galhos rangendo, ar cheirando a resina e podridão. Lise, no centro, murmurava a melodia. Clara e Ana, de mãos dadas, cantavam baixo. Peter segurava o osso. A floresta terminava numa colina, onde uma caverna se abria, uma ferida com bordas irregulares, paredes pulsantes como carne, veias azuladas brilhando, estalactites de osso gotejando líquido viscoso cheirando a ferro. O flautista parou, a melodia cessando, mas um zumbido ecoava. Vocês são o eco, disse, voz como Weser. As crianças entraram, olhos negros refletindo veias, cantando um hino gutural, símbolos pulsando nas paredes. Por 7 dias as crianças permaneceram na caverna, sob o domínio da melodia do flautista, um som que apagava memórias,
reescrevia vontades. Lise, no chão, úmido, sentia a melodia como um peso no peito, apagando o cheiro do pão de Heinrich, o rosto de Anna. Seus olhos, permanentemente negros, fixavam-se no flautista, que se dissolvia na névoa, reaparecendo como parte da caverna. A melodia alternava agudos cortantes e graves pulsantes, plantando imagens de Hamelin em chamas, o Weser cantando, símbolos que ela traçava sem entender. Clara e Anna, de mãos dadas, cantavam, vozes profundas, como se o rio falasse. Seus olhos negros viam Maria rezando, o crucifixo queimando, sangue no altar. Peter segurava o osso, dedos sangrando, a melodia enchendo sua cabeça com visões de Johann caindo, a forja em chamas. Ele murmurava, eu sou o eco. Anna sentia o Weser em suas veias, como se fosse parte dela. A caverna, viva, pulsava com a flauta, líquido gotejando, ar pesado com ferro e podridão. As crianças não comiam, não dormiam, sustentadas pela melodia, traçando símbolos, cantando hinos, memórias fragmentadas, vontades entregues ao flautista, a culpa de Hamelin, o espelho do Weser. Na manhã seguinte, o sol nasceu pálido, a névoa cobrindo Hamelin como um véu. O desespero dos pais irrompeu, um grito coletivo rasgando o silêncio. Heinrich acordou no chão da Rua dos Moleiros, joelhos sangrando, voz rouca de gritar por Lise. Ele correu, batendo em portas, mãos tremendo, olhos marejados, vendo Anna em cada sombra, acusando-o. Você não a salvou. Maria, na igreja, caiu de joelhos, o rosário quebrando, contas rolando. Minha Clara, soluçava, velas apagando com um sopro invisível, o crucifixo desviando o olhar. Johann, sóbrio, esmurrava as paredes da forja, chamando Peter, sua culpa um peso. Eu deveria tê-lo protegido, gritava. Wilhelm, na praça, gritava contra o flautista, sua voz tremendo, a ganância desmoronando. Klaus, barricado, contava moedas para acalmar o tremor, cada florim queimando. Otto, no Weser, gritava por Lena, remando, redes vazias, águas rindo com ondulações. Hans liderava buscas às colinas, tochas e arcos, encontrando marcas, círculos quebrados, teias que desapareciam como se a terra as apagasse. Heinrich juntou-se, pés sangrando, a mente cheia de Lise na escuridão. Maria foi ao Weser gritando por Clara, o rio, rindo com murmúrios. Greta, na cabana, tricotava, símbolos pulsando. O Weser as guarda, disse a Heinrich. As buscas não deram em nada. A caverna estava selada, o chão liso. Heinrich socava a terra, gritando. Maria viu um reflexo no rio, um rosto com olhos negros, sorrindo. Johann encontrou um osso polido, frio, e o jogou fora. Wilhelm gritava no porto, Klaus enviava guardas, Otto navegava, mas todos voltavam com mãos vazias. Sombras na névoa, vozes cantando baixo. 7 dias após o desaparecimento, ao amanhecer, as crianças surgiram repentinamente em Hamelin, cuspidas pela névoa. Não havia aviso, apenas o farfalhar de suas roupas rasgadas. Eram 130 figuras esqueléticas, mais magras, desnutridas, bochechas encouvadas, pele pálida esticada sobre ossos. Seus olhos, fundos e perdidos, não fixavam nada, como se vissem além do mundo. Lise apareceu na Rua dos Moleiros, camisola imunda, braços finos como gravetos, cabelos louros emaranhados, cheirando a terra úmida e ferro. Clara voltou à igreja, tropeçando no degrau, pele cinzenta, veias azuis pulsando, olhos fixos em um ponto invisível. Peter, na forja, segurava o osso polido, rosto magro, olhos perdidos, como se visse a caverna.
Ana, ao lado de Clara, cambaleava, lábios rachados, olhar vagando. Os pais, tomados por uma felicidade febril, correram para abraçá-los, lágrimas escorrendo, vozes trêmulas. Heinrich envolveu Lise, ignorando o frio de sua pele, o peso leve demais. Você voltou, minha filha, soluçava, a culpa silenciada. Maria abraçou Clara, sentindo os ossos salientes, beijando sua testa. Minha Clara, graças a Deus, murmurava. Johann, de joelhos, segurou Peter, não notando que o menino não retribuía, olhos fundos no osso. Wilhelm puxou seu filho, rindo, sem ver o brilho negro nos olhos. Klaus abraçou seu sobrinho, ignorando a magreza. Otto carregou Lena para casa, murmurando agradecimentos, sem perceber que ela não falava, olhando Wesser. As crianças, levadas a seus quartos, não se moviam como antes. Lise ficou parada num canto, olhos perdidos na parede, como se visse além da madeira. Ela não falava, mesmo quando Heinrich implorava. Ele ofereceu pão, mas ela não tocou, traçando símbolos invisíveis. Clara, na cama de Maria, sentava-se imóvel, olhos fundos no Wesser pela janela, silêncio pesado, como uma depressão sem fim. Peter, na forja, ficou parado, segurando o osso, olhos vagando, mente em outro lugar. Ana, na igreja, sentava-se no chão, cantarolando baixo, olhos fixos em nada, como se o Wesser cantasse através dela. Wilhelm não notou seu filho parado na porta sem piscar. Klaus deixou seu sobrinho num quarto, ignorando a imobilidade. Hans sussurrou a Heinrich. Elas não são as mesmas. Greta, vendo Lise, recuou. Elas estiveram com Wesser, ele as marcou, disse, símbolos pulsando. Na alta madrugada do 7º dia após o retorno, a melodia do flautista voltou, um som que apenas as crianças ouviam, um zumbido macabro que vibrava em seus ossos, como se o Wesser cantasse em suas veias. As 130 crianças abriram os olhos ao mesmo tempo, seus rostos pálidos iluminados por sorrisos sobrenaturais, largos demais, esticando a pele como máscaras grotescas, os olhos arregalados, acinzentados, brilhando como pedras polidas sobre a luz da lua. Lise, na padaria, levantou-se, o sorriso rasgando o rosto, os olhos acinzentados, refletindo a névoa do Wesser. Clara, na igreja, sorriu, os dentes brilhando, os olhos cinza fixos no vazio. Peter, na forja, segurava o osso, o sorriso largo, os olhos acinzentados como cinzas úmidas. Ana, ao lado de Clara, sorriu, os olhos arregalados, como se vissem o flautista. Em transe, movidas pela melodia, as crianças começaram a matança. Lise pegou o atiçador de Heinrich, seus olhos acinzentados brilhando, e golpeou o pai no peito, o sangue espirrando nas paredes, o sorriso sobrenatural, fixo como se cantasse com Wesser. Você não me salvou, sussurrou, a voz não sua, mas do rio. Clara e Ana na igreja encontraram Maria rezando e usaram um candelabro de ferro, batendo até o chão se manchar de vermelho. Seus sorrisos largos, olhos cinza refletindo as velas apagadas. Peter, na forja, pegou uma faca de corte e esfaqueou Johann no pescoço, o sangue jorrando como brasas líquidas, o sorriso do menino maior que o seu rosto, os olhos acinzentados, fixados na lâmina. Wilhelm, na sua casa, foi enforcado pelo filho com uma corda de cânhamo, o nó apertado com precisão, o menino sorrindo, olhos cinza como a névoa do Wesser. Klaus, na prefeitura, tentou correr, mas o seu sobrinho o encurralou, com uma corda em mãos, o sorriso grotesco, os olhos acinzentados brilhando. Você escolheu, disse o menino, apertando o laço. As crianças invadiram casas de quem não tinha filhos. Otto, no porto, acordou com a porta arrombada. 3 crianças, nenhuma sua, com facas e porretes, seus sorrisos sobrenaturais brilhando na escuridão, olhos acinzentados. Ele caiu, esfaqueado, o sangue misturando-se à lama do Weser.
Hans, na sua cabana, lutou com seu arco, mas foi subjugado por 5 crianças que o golpearam com paus, seus sorrisos largos, olhos cinza como a caverna. Greta, na sua cabana, enfrentou 2 meninas, seus símbolos entalhados pulsando, mas um forcado a atravessou, os sorrisos das crianças fixos, olhos acinzentados, refletindo o fogo que começava. Com a matança completa, as crianças, ainda em transe, atearam fogo à cidade. Lizzie jogou uma tocha na padaria, as chamas devorando as tábuas, o rugido do fogo misturando-se à melodia macabra da flauta, que ecoava em suas mentes, um tom grave e dissonante, como um lamento do Weiser. Clara e Ana incendiaram a igreja, o crucifixo rachando, o cheiro de cera queimada sufocando. Peter jogou óleo na forja, as chamas explodindo, o calor derretendo ferramentas. Outras crianças atearam fogo ao mercado, aos barcos no porto, às casas da Rua dos Tecelões, o céu vermelho, a fumaça cheirando a carne e madeira. Enquanto Hamelin queimava, as 130 crianças, ainda em transe, subiram a colina onde a caverna as havia engolido dias antes. Elas pararam, alinhadas como sentinelas, seus olhos acinzentados refletindo o brilho das chamas que consumiam a cidade abaixo. Seus sorrisos sobrenaturais permaneciam, largos e impossíveis, como se a melodia do flautista os tivesse costurado em seus rostos. Lizzie, no centro, segurava o atiçador ensanguentado, os olhos fixos no horizonte vermelho, o Weiser ao longe, brilhando como um espelho de fogo. Clara e Ana, de mãos dadas, olhavam a igreja em chamas, o campanário desmoronando, seus sorrisos brilhando na escuridão, os olhos cinza pulsando com a luz do incêndio. Peter, com o osso polido, observava a forja explodir em faíscas, seu sorriso largo, os olhos acinzentados como se vissem o flautista nas chamas. Ana, ao lado, cantarolava baixo, a melodia ecoando em sua garganta, os olhos arregalados capturando o caos. O flautista apareceu no topo da colina, seu manto verde brilhando contra o céu vermelho, a flauta de osso nos lábios tocando uma melodia que agora era alegre, quase festiva, mas com uma dissonância que cortava a alma, como risadas de um deus cruel. As crianças, ainda em transe, viraram-se para ele, seus sorrisos grotescos espelhando o dele. Ele começou a caminhar, os pés descalços deixando pegadas úmidas na terra, e as crianças o seguiram. Uma marcha fúnebre, que não era de luto, mas de celebração macabra. Seus passos eram lentos, deliberados, ecoando como o pulsar do Weiser, cada criança movendo-se em sincronia, como se a melodia as amarrasse. Lizzie marchava, o atiçador arrastando no chão, deixando sulcos que pareciam símbolos da caverna. Clara e Ana, ainda de mãos dadas, caminhavam com os olhos cinza fixos no flautista, seus sorrisos brilhando como lâminas. Peter segurava o osso, os dedos ossudos apertando-o, o sorriso largo, os olhos acinzentados refletindo o manto verde. Ana cantarolava baixo, a melodia ecoando em sua garganta, os olhos arregalados capturando o caos. A marcha atravessou a floresta, os pinheiros curvando-se como em reverência, a névoa subindo do chão, cheirando a terra úmida e sangue velho. O céu vermelho de Hamelin ficava para trás, mas o brilho das chamas seguia refletido nos olhos acinzentados das crianças, como se carregassem um incêndio consigo. A melodia do flautista, alegre e dissonante, parecia zombar da destruição, cada nota vibrando com a culpa de Hamelin, com a traição que o havia invocado. As crianças não olhavam para trás, seus sorrisos fixos, os olhos arregalados, acinzentados, como se vissem apenas o flautista, o Weiser, o vazio que agora eram. Semanas depois, as crianças despertaram em cidades distantes, o transe desfeito, como se acordassem de um sonho longo e sem forma. Lizzie abriu os olhos em Goslar, deitada numa viela, a camisola rasgada, os cabelos loiros emaranhados sem memória do fogo, da matança ou da marcha. Seus olhos, agora castanhos novamente, tremiam com um vazio que ela não explicava, como se algo tivesse sido arrancado dela. Clara despertou em Bremen, num convento,
assustando as freiras com um murmúrio baixo, a melodia do flautista ecoando sem que ela soubesse por quê. Peter, em Hildesheim, acordou perto de um riacho, ainda segurando o osso polido, seus dedos tremendo, sem lembrar do sangue de Johann, mas sentindo um peso no peito, como se o Weser o observasse. Anna, em Magdeburg, foi encontrada traçando símbolos na terra, círculos quebrados que não reconhecia. Seus lábios rachados murmuravam uma canção que não entendia. As 130 crianças, espalhadas por cidades estranhas, não tinham lembranças de Hamelin em chamas, dos sorrisos sobrenaturais, dos olhos acinzentados ou da marcha fúnebre. Mas algo permanecia. Lise, às vezes, acordava à noite, sentindo um zumbido distante, como se o Weser a chamasse. Clara, no convento, olhava riachos com um vazio que assustava as freiras. Peter, segurando o osso, sentia o peso de um crime que não recordava. Anna, traçando símbolos, via vultos na névoa, sem saber por quê. Hamelin tornou-se cinzas, seus escombros um túmulo silencioso. O mercado reduzido a pó, a igreja a pedras rachadas, a forja a metal retorcido, os barcos a destroços flutuando no Weser. O flautista nunca mais foi visto, mas sua lenda cresceu, sussurrada em tavernas, contada por viajantes, temida por pescadores. Dizem que às margens do Weser, nas noites sem lua, um som de flauta ainda ecoa, leve como o vento, mas carregado de uma alegria cruel, como se o rio cantasse para si mesmo. O Weser agora flui com mais vida, suas águas mais claras, correndo rápidas, como se alimentadas pelo sangue e pelas chamas de Hamelin. Pescadores evitam suas margens, jurando ver vultos de olhos acinzentados na névoa, ou pegadas úmidas que surgem e desaparecem. Um mercador em Goslar, vendo Lise traçar símbolos, jurou ter ouvido a flauta ao longe, e na margem oposta, um vulto de manto verde, sorrindo. Um pastor em Bremen, observando Clara murmurar, sentiu o ar esfriar com o som de uma nota dissonante. Em Hildesheim, um barqueiro viu Peter olhando o rio, o osso em mãos, e ouviu um eco que não explicava. Em Magdeburg, Anna, traçando símbolos, não viu o vulto que a observava da margem. O Weser corria, cantando, suas águas vivas demais, como se guardassem a melodia, a culpa, o flautista. Que história horripilante! Não deixe de curtir, faça seus comentários e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo e fiquem todos na escuridão!